Hora do basquete, no terceiro encontro da temporada entre o Infacisa e Flamengo, o time rubro-negro saiu mais uma vez vitorioso e bateu a equipe paraibana por 90 a 82. Essa foi a partida foi pela 22ª rodada do novo Basquete Brasil. Com o triunfo, o Flamengo chega a 11 jogos sem perder do Jacaré nos últimos dois anos. É uma reedição aí da final da Copa Super 8. Cariocas e paraibanos protagonizaram mais uma vez um jogo de altíssimo nível lá na Arena de que teve aí os ingressos esgotados já na quinta-feira santa, tá? O Flamengo, é, que, que é o líder do NBB, conseguiu abrir uma boa vantagem nos três primeiros períodos, mas aí no último quarto o pessoal do, da Arena de Jacaré fez aquela pressão a Unifacisa conseguiu diminuir a diferença, mas. Não deu aí na última, nas últimas bolas virar o placar. Então o Rubro Negro segurou essa vitória. Pelo lado do Jacaré, Facundo Covarlan está jogando muito, foi o cestinha do time, anotando 19 pontos, 3 rebotes e 5 assistências. Com o resultado, o time paraibano permaneceu na sexta posição da tabela, agora ainda com 53 pontos ganhos. Enquanto o Flamengo segue líder isolado com 61. A próxima rodada do MBB, a Unifacisa faz o último jogo em casa antes dos playoffs. A Unifacisa já está classificada já. O jacaré pega o Vasco, anota aí, quinta-feira, às sete e meia da noite. Vamos lá bater o Vasco nessa última rodada antes dos playoffs.